finalmente. Pronto, vamos. Doutor, doutor, com licença. Uma fezinha nos bichos, doutor? Não, muito obrigado. Doutor, hoje é o dia do macaco. O senhor vai deixar o macaco esperando? Não. Eu não acredito nessas coisas. Se o senhor não gosta do macaco, não tem problema. Eu vou até lhe contar um segredo. Sonhei com uma zebra, doutor. As iscas eram muito negras sobre um corpo brilhante de prata. O senhor, um homem culto, não vai negar que isso significa fortuna. É ou não é, doutor? Bem, Oswaldo. Você vai ficar ouvindo os conselhos desse vidente. Venha. Amanhã, quando a zebra deixar alguém rico, não diga que não sabia, hein, doutor? Vejo que a senhorita está meio perdida. E mademoiselle, acho que temos um probleminha. Posso? Deixa eu dar uma olhadinha. Um papel. Um momentinho. Oliveira, aquela dona ali tá falando uma língua estranha, me entregou esse papel aqui. Vê se você consegue entender. Ô, Amaral, que língua estranha o que é, rapaz? Isso aqui é português. Tu que não sabe ler, hein? Tá, tudo bem, mas o que tem aí? Olha, é o endereço. Rua do Café 45. Ah, conheço. E tem mais. Quem levar a moça lá ganha uma recompensa. Tá pra você, Amaral. Ah, Oliveira, eu acho que essa recompensa vale carregar aquele baú. Obrigado, Oliveira. Prontinho. Vamos, mademoiselle? Eu vou ajudar a senhora. Por aí, Sandanga. Por favor. Viz, mein Russen. Do isnest du in Kaschin Russ? Es ist du Arbeit. Du wirst die Arbeit informieren. Oder ich werde mir ziffern, sie mein Russen. Oder ich gehe weg. Die Gäste nicht in Kaschin Platz. Die Hoste mir rekoste. Schon ja saß Geld. Wirst du sa arbeiten? Zirk sie geben mir dus Geld. Möglich. Der Jakob hat gesucht vor mein Tater, als hat gehabt, ein Mann vor mir in dem Land. Ein Gerbucher, ein Arbeiterer, in hat gewollt, ein Kalle. Zu hassen oben, oben ein mit Jakob Sinn. Sie lieb dem hab ich gefahren, eine halbe Welt. Ich hab schon gesucht, als die Geist der Arbeit in. Geh ihr euch wie, an sein Zimmer, den Kleid bis mit Tuxu. Kurve! Geh mit mir. Ich lass dich nicht schreien. Ich helfe dir bis dein Zimmer. Agora de aqui vem de surraça e rouba. Você nem sonha de arrasar rir. Afastai-vos de vista. Bist du heute gekommen in Poland?
Ja, ich gedenke alle meine Pläne von der Hasli. Ich habe gewollt, mich spüren in ein Land. Leidet sie bei Dorn. Wo sie habe getroffen, es ist, geben sie anders. Sie darf es sich zu geweinen, nicht leicht. Aber es wird sehr ärger, es wird gegen Kämpfen. Sehr ärger, sehr ärger. Aber was will ich davon machen? Wir sehen ihn dabei. Und wirst du Abend. Es ist möglich. Du siehst ein schlecht Hulem. Und wie ist der Jakob? Es ist alles liegend. Das ist bloß ein Plan. Ein ganzer Meister. Daniel und Gerrit. Als euch oben sei. Die Geschichte in dir noch. Sei nichts in dich aus. Sie verdienen Geld. Sei Sinn in der Sache. Verbinden. Darfst du zu geweinen mit dem Fall. Ich darf gehen in Salon Rizet. Also West Apps darf, hilf mir. E chama aquele polaca chorona. Tá na hora de trabalhar, é? Foi teu pai que te mandou, para te ajudar. Chama-se Rosa. Rosa, ótimo. Vamos ter muito trabalho. Pode começar levando as malas para dentro. Maria, leva as crianças para o quarto, por favor. E Paris? Oswaldo nem viu Paris. Ele não saía daquele laboratório. Não exagere, Emília. Afinal de contas, eu estava lá para estudar. Mas e o nosso Rio de Janeiro? Como é que vão as coisas por aqui? Cada vez pior. A cada dia aparece mais gente amontoada nos cortiços. E para cada um que derruba, são 10 que brotam. É uma questão séria essa questão da saúde nessa cidade. E alguém aqui está preocupado com saúde? Já nasceram todos na doença. Ora, Emília, existe a pobreza na Europa também?
Só que lá os governos se preocupam com a saúde pública. Lá, pobreza não é sinônimo de doença. Ouve bem. O amigo voltou socialista. Claro que não, Salles. Mas os focos da doença se espalham pela cidade, contaminando a todos, ricos e pobres. Socialista é a doença, meu caro Salles Guerra. Vamos deixar esses assuntos polêmicos para mais tarde. Vocês estão cansados da viagem e eu preciso ir. Aqui está o cartão do presidente da fábrica de tecidos Corcovado. Encontre-o amanhã de manhã para tratar do trabalho no consultório deles. Obrigado, Salles. Esposa? É. Ela passou a noite toda delirando. Não falava coisa com coisa. Sentia a boca seca? Pois é, doutor. De vez em quando ela urrava de dor e depois caía, feito morta-viva. Você deu o remédio? Eu dei como o senhor mandou, mas não adiantou nada. É. A situação é mais grave do que eu imaginava. Então eu podia trazer ela aqui de novo pro senhor? Não, Maria. Aqui eu já fiz tudo o que podia fazer. Eu vou lhe passar um remédio, mas você terá que levá-la a um hospital público. Ela estará em boas mãos. O senhor está dizendo? Boa noite. Boa noite, doutor. Tantas horas num dia, a reivindicação justa, a greve, isso foi o que dobrou os patrões da Inglaterra e também da França e da Alemanha. Poderia então o Brasil oferecer as mesmas condições ao povo? É claro que sim! O que eu digo, o que eu venho dizendo sempre, é que depende apenas de vocês. Não é fazendo como este homem que conseguirão mudar as suas vidas. Apoiando o centro das classes operárias, terão por todos o que jamais conseguirão sozinhos. E o senhor, doutor, que também responde ao patrão? Pois bem, senhores, as portas do centro das classes operárias estão abertas. Esse Vicente de Souza está ficando popular. É um agitador profissional. Sabe dizer o que o povo quer ouvir. Para mim, sem querer, esse agitador tem razão. Eu preferia estar trabalhando na minha pesquisa, Salles. Que isso, Oswaldo? Viver trancado num laboratório? Ah, não. Mas seria mais útil. Seria maravilhoso. Imagine, Salles, uma nova vacina. Valeria por 1000 consultas. Assim não dá. Parece uma morta. Rothschild! Oh, Rothschild! Rothschild! Oh, Rothschild! E eu posso ajudar? Pode. Pode ficar no lugar dela. Essa daí não vale meus trocados. Fica tranquilo. Conosco, o seu dinheiro vai valer muito. Vem. Strange-Zero-Um. Thank you.
onde é que tu andou? Por aí, mulher. Tentando arranjar algum. Como é que tá o moleque? De noite piora. Ele comeu? Pouco. Depois pôs tudo pra fora. A gente tem que fazer alguma coisa. Não é bicho, não! Minha mulher não vai morrer aqui largada, eu vou entrar aí! Pode... Sai da frente! Você não pode entrar aqui! Por favor, por favor, cada um na sua vez. Mas ela vai morrer, doutor. Senhor, todos têm que esperar. Ou só atende a minha mulher, olha, arranca o couro! Vai atender! Vem aqui! O que é que o senhor está fazendo? Minha mulher! O que é que o senhor está fazendo? Ela vai morrer! E a minha mulher? E a minha mulher? Desequilibrado! Esse homem é um desequilibrado. Doutor, e a mulher? Que espere. Viram a elegância daquele? Olha o nosso doutor fotógrafo. Ah? Fotógrafo ou doutor? O homem se veste sempre como se fosse tirar retrato. Anda sempre muito bem arrumado, o nosso doutor Oswaldo Cruz. Ah, é o tal doutor que foi estudar na França. Passou 3 anos no Instituto Pasteur. Será que aprendeu alguma coisa? Se tivesse aprendido o mais importante, não tinha voltado para cá. De que adianta um estudioso nesse país? E preferes um país de imbecis? Mas imbecis nós somos de sobra. Na Europa nós precisamos de gente forte com vontade de trabalhar na lavoura de café. Porque os daqui, ó... Os daqui passam o tempo nas confeitarias. Tem coisa melhor? Ué? Botamos uma em casa, mas diversão é aqui mesmo. É verdade. Olha, pensando bem, acabamos gastando muito mais com a esposa. E aqui ainda temos o benefício da variedade. Imagina, ter que aguentar o mesmo arroz com feijão a vida toda. Kim, lá me privando amor. Ai, meu amor, nunca ninguém fez assim comigo. Mais forte. Acaba comigo. Mit mir Gerechtigkeit. Ai, meu amor, nunca ninguém fez assim comigo. Sie mir das Quem fez gegen? Divers es keine machen, es ist nur jugen.
pai? Ai, meu amor, nunca ninguém me fez assim. Ela ainda está aprendendo. Tem muito que aprender. Será você o professor? E por que não? Conhece a regra da casa. Sem dinheiro, sem namoro. Vais gostar do Rio. Eu queria te apresentar a cidade. Eu conheço muita gente. E está nisto vazio. Você também é linda. Eu vou apresentar você às pessoas. Você pode ter muito futuro aqui no Rio de Janeiro, desde que conheça as pessoas certas. E eu sou uma das pessoas mais certas para se conhecer, Esther. Ah, mas tenho que pagar? Sem dinheiro, sem amor. É que eu perdi tudo, olha, dá uma olhadinha. Eu colocava aqui nesse bolso, ó, um azar. Sem dinheiro, sem amor. Ah, quem é que tá falando em amor, hein? Eu queria só um pouquinho de diversão para esquecer a minha esposa, pobrezinha. Morreu disso, hein, casa. Mãe libertater, ich beten schuldig kung farnischkene schreiben frier. Ich hobt gewahrt de moment zu schreiben gite psiris, dus leben in Amerika is zoekten dik. In reichtum Brasil alle machen a leben a git leben, es fehlt nicht kein Gelegenheiten. Ich schreib dir jetzt, als ich hot gehad groß mazel, ich gleib als Gustav Silbermann. Is dus vos e hob de vart e hob de gerit farim un e folgim ständig. Gustav hob gekriegen a stickel erd, oift se pflanzen, in gichen wet sein sans. Dus e stickel erd, ve mir wellen ois hoven in zere kinder. Tater, warum se zusammen leben bet ich dein bruche? Ich benk noch dein lieber. Ich hab gewollt, dir schicken Geld, soll ich keinen kommen zu uns. Aber der Fall ist möglich. Sei gesund. Sicher von mein Lieber. Esther. Esther! Abre a porta! Esther! Klient, de ois vor virtud sein arbeiten, wir nicht bald sollen ihr mitschirdig? Ah, então, o senhor já se serviu dela. Eu não fiz nada, Otto. Ah, o senhor paga o que deve agora, ou eu vou acabar enfiando você neste corpete. Oswaldo? Oswaldo, estão batendo na porta. Eu vou lá. Boa noite, doutor. O senhor me desculpe vir na sua casa tão tarde, mas o Marcelinho lá na repartição, ele se aposentou e a gente foi lá fazer uma homenagem para ele no Largo da Carioca. Uma cachaçinha daqui, outra dali, o senhor sabe como é, não, doutor? Sim, mas o que se trata? Eu trabalho na Diretoria Geral de Saúde Pública e trouxe aqui esse envelope para o senhor. Peste? No Rio? Não. Ainda não. Santos, isso aqui é um ofício da Diretoria de Saúde Pública. Eles querem que eu vá me encontrar com médicos em São Paulo. Mas você não pode. Emília, é a peste. E a fábrica, Oswaldo? E a clínica? Eu peço licença. Combater uma epidemia. E quem sabe
desenvolver uma vacina. Está? Fiquei te esperando. Ainda estamos fechados. Ah, mas eu não queria que isso fosse trabalho. Que não é trabalho, é prejuízo. Mas Esther já me fez pagar um outro dia, não foi, Esther? Ah, você, vagabunda! Calma, amigo, calma, é uma mulher. É uma puta! Tudo bem, mas também é uma mulher, não é? Essa vaca me deixou doente. Exalt as de host im Ibergegiben dost Lofkai. Ligand. Mentira! Mentira! Então venha ver se isto é mentira. Calma, amigo, para, pelo amor de Deus, para com isso, para! Mas que barulheira é essa? Foi essa polaca suja. Eu estou com o meu negócio todo estragado. Estragado! Olha o idiota, me manda essa porca. Mas o que você está... Oh, camarada! Escuta aqui, Luiz Carlos. Se o senhor está doente, não foi aqui que pegou, é? Porque eu só trabalho com mercadoria de primeira, é? De primeira? Então dê uma olhada. Eu não quero dar uma olhada nessa coisa. Esse homem é um tarado, quer mostrar isso pra todo mundo. Se está doente, ninguém duvida, mas é da cabeça. Cala a boca, camarada. É que eu tenho uma ideia, Rodney. Você lá tem ideia, o negócio, né? É o seguinte, vamos tirar isso limpo. Eu subo com a polaca, faço o que tem de fazer e dou meu veredito. Quero só ver. Está bem, é? Gayerov me tem. Bem, eu vou então fazer esse sacrifício. Vamos, Esther. Sacrifício. Sacrifício. Esther, isso é amor. Juro, Esther, é amor. Só pode ser amor. Esther, comprei pra você. Ah, não, Esther, não chora, vai. Não. Polaquinha, dá uma risadinha pra mim. Estherzinha, ri, vai. Isso, Esther. Essa terra não é pra quem chora, não, viu? Senhores, a polaca tem saúde. Do Amaral, onde foi que te meteste? No paraíso, doutor. Parece mais o purgatório. Se o senhor visse aquela polaquinha, doutor. Você não presta mesmo. Ainda vem me incomodar. Ah, doutor, eu já fiz muito mais pelo senhor por esse negócio aqui do que qualquer outro operário, né? E o pessoal lá do morro que você prometeu que trazia pra cá? Ih, doutor, aquele pessoal é muito desconfiado. Mas olha, já tenho em vista. É negro, mas todo mundo respeita. Isso aí pra que é, doutor? Eu vou ter que fazer uma raspagem. Abre bem essa perna. Bem, senhores, vamos colher o material para os testes? Para mim não há dúvidas. Já vi isso antes. Dr. Lutz, eu espero que estejamos errados, porque se essa moléstia se alastra... Tem razão. O governo vai resistir ao máximo a aceitar um diagnóstico de epidemia. Precisamos ter provas fortes para conseguir uma reação imediata. Concordo com a urgência dos testes agora. Se o governo vai agir... Senhores! É um absurdo fazer alarde de uma infecção qualquer, como se fosse a peste. Vocês estão dizendo que eu tenho peste? Tem de se acalmar. Nós ainda não sabemos, mas eu prometo descobrir. Apesar dos obstáculos... E não é que a peste chegou a Santos? E quem descobriu foi o doutor fotógrafo. E o barão de Pedro Afonso já convidou o doutor para dirigir o novo instituto que vão fazer lá em Manguinhos para desenvolver vacinas. Ecstasy. A sem,
bem gostoso. Rosa Ribeiro. Assim, assim, bem gostoso. Vem cá, mel selvagem. Vem cá, mel selvagem. Du sie sehr schlecht. Como vai, seu Prata? Eu vou bem. Preciso falar com o Ramiro. É, ele não está em casa. Eu vou esperar. Ele vai demorar. Ramiro, tu te lembra disso? Ô, Prata, não tô achando serviço. Não vou poder pagar o português. Ramiro, Manuel Romão não é bobo. Metade do que tá marcado aqui é bebida. É pouca coisa. Eu pago. É só arranjar alguma coisa, eu pago. Se não tinha como pagar, não vai ter gastado. 2 dias, Ramiro. Eu sei que em 2 dias tu consegue o dinheiro. Você de novo. Já não teve o que queria. O que queria e o que não queria. Você me passou mesmo a doença, hein, Esther? Mentira. Isso é mentira. Não importa. Valeu a pena. Doutor? Amaral. Vocês já se conhecem? Como não? Amaral é hóspede frequente na nossa delegacia. Aliás, doutor, onde tenho sido muito bem tratado. Amaral, Amaral. Bem, eu vou deixar o senhor com a mulher mais encantadora dessa casa. Até logo, doutor. Nada dos equipamentos. Nada. Parece que o barão não tem pressa. Mas que situação ridícula! Eu aceito o convite do homem e passo os dias nesse matagal! Desculpe. Paciência, Dr. Cruz. Bom, pelo menos vamos poder fazer as coisas à sua maneira. Será? Vamos embora. Mas agora? Chega, chega, chega! Uma cachaçinha pro Prata. Tu cobrando, ninguém se atrasa. Mete-lhes medo. Se tivesse, eu te pagava sempre em dia. É, tu pensas como quiser. Pra mim, são todos uns safados. Tu não conhece essa gente. Bons dias. Ah, bons dias, Amaral. Eu trago aqui comigo um grande amigo. Português, tu já pode espalhar por aí que na tua venda esteve nada mais, nada menos que o Dr. Vicente de Souza. Um grande líder e um grande médico também, né, doutor? Ora e ora, é um grande prazer tê-los aqui conosco. Já almoçaram? Ah, já sim. Muito obrigado. Ah, eu não, mas aceito o convite. Tá bem, então, palmará um prato de comida. Já para o doutor, um tira-gosto. E tu, Prata, já conhece o doutor Vicente de Souza? E, doutor, esse aí só abre a boca para mastigar mesmo. Ora, Amaral, deixa o homem fazer sua refeição em paz. Pois, doutor Vicente... Prata preta é o homem de quem lhe falei. Negro de valor, um líder nato. Precisamos de gente como o senhor. Diga lá, doutor Vicente, o senhor que é médico. É verdade que essa história da peste de Santos vai chegar aqui ao Rio de Janeiro? Histórias desse Oswaldo Cruz. Ah, não sei não, doutor, não sei não. Olha, seu Romão, o povo precisa de vacina contra a fome. Prata! Fica mais um pouco, doutor Vicente veio aqui para conversar com você. Ô, Prata, Prata!
Eu estou orgulhoso, doutor. Deixa para lá, Amaral. Logo ele vai perceber quem é que está com a razão. Onde está a Esther? Entrou com o cliente. Ah, mas isso já faz horas. Esther, abre aqui. Esther, abre essa porta. Doutor Cardoso de Castro. Desculpe. A moça está comigo. Precisa dela para alguma coisa? Não, não, não. É que nós sentimos falta de Esther. Bom que queira proteger a minha preferida, sim terá minha proteção. Será sempre uma honra receber uma autoridade policial aqui no nosso estabelecimento. Desculpa. Meu amor, você vai ficar aí conversando? Se me der licença, eu tenho mais o que fazer. Eu não gosto dele. Não gosto desse lugar. Você merece muito mais que isso. Não adianta merecer. Eu ainda fico aqui mesmo. Imagine, logo você, tão bem dotada, muita gente ia querer te ver. E o barão teve que pedir ao doutor para voltar. E não? Oh, o mundo dá volta. Agora quem vai cuidar de Manguinho é o doutor Cruz. O barão desistiu. Essa cruz agora o barão vai ter que carregar. Doutor Cruz. Doutor Cruz, por favor. O gato está bem. Funcionou. Poupe suas comemorações, Moacir. Ainda temos de testar o soro em humanos. Mas quem será o louco, doutor? Vamos. Sintoma. Estamos no caminho certo. Parabéns para sucesso. Opa, companheiro, parabéns. Mein Libertater, du schreibst dir dein Tochter, was macht dem Volk in a weiten Land. Hitzet, ich mit meinem Mann Gustav Silbermann haben unsere eigenen Geschäfte zusammen. Ich glaube in unserer Arbeit. Ich folge noch unserer Idigkeit so beständig. Ich bete Gott jeden Tag, dich zu sehen noch einmal. Wir machen Pläne, dir zu geben an Eniko oder etwas. Thank you.
mesmo segredo, hein, Salles? Como combinamos. Doutor Oswaldo, a diretoria de saúde pública está vaga. E o presidente, o Rodrigues Alves, quer resultados contra essa febre. Por isso, o cargo será ocupado por um técnico. Na opinião de Salles, o senhor é o homem. Agradeço a honra do convite, senhor ministro. Mas esse problema só será resolvido com muita energia. As doenças não surgem do nada. Aglomerações, falta de higiene, ignorância. E parece que no caso da febre amarela, contagiou até os meus colegas cientistas. Muitos não o reconhecem, o que já foi provado. A história do mosquito? Não é história, senhor ministro. O mosquito é o transmissor. E quais são os seus planos, doutor? Meu plano é simples. Prevenção. Acabaria com o mosquito e com a doença. Doutor Cruz, peço a sua autorização para apresentar o seu nome ao presidente. O senhor tem? Mas eu preciso deixar uma coisa clara. Eu preciso de carta branca para poder fazer meu trabalho. Faça sua escolha, Salvador. Já fiz. Quero ela. Mas, senador, ela é administradora. Tanto melhor. Ela deve fazer de tudo. Com licença. Ele escolheu você. E você? Que disse? Esther, eu preciso da amizade desse homem. Foi o que eu falei pra você. Bom descanso pra todos, hein? Boa noite. Uma boa noite, bom descanso. Boa noite, até amanhã. Oito horas por dia. Isso é um sonho. Mas já se tornou realidade nos países civilizados, Mariana. É, mas eu duvido muito que aqui no Brasil eles... O senhor é o doutor Vicente de Souza? Sou eu mesmo. O que é que vocês querem? Calma, Mariana. Nosso comandante general Travassos deseja ter com o senhor. Eu também vou. Não se preocupe, Mariana. Vá para casa. Amanhã nós conversamos. Podemos ir, senhores. Feliz com a decisão de partirmos para a ação? Não entendi, doutor Vicente. O senhor sabe que estamos aqui reunidos com o único propósito de ouvirmos a leitura do senhor Teixeira Mendes, nosso grande líder positivista. General, fique tranquilo. Saberei guardar segredo desse encontro. É o mínimo que eu posso esperar do senhor. Esse Rodrigues Alves foi conselheiro do imperador. É um fraudador de eleições. Precisamos passar por cima deste governo para construirmos sobre suas ruínas uma verdadeira república. E haveria de ser diferente? Nós fizemos trabalho sujo. Derrubamos a monarquia e ficamos sem a república. Muitas coisas pioraram. Botamos o imperador para correr e agora temos que aturar esses barões do café. Esse governo que aí está é apenas um representante dos interesses dos banqueiros internacionais e das oligarquias cafeeiras. Mas os senhores não estão sozinhos? A população não aguenta mais esse governo? Qualquer faísca e o nosso povo estará nas ruas lutando pelos seus direitos. A questão, doutor Vicente, é saber se o senhor saberá controlar seus operários. Sob meu comando estão homens lúcidos. De boas intenções, o inferno está cheio.
O que foi? Eu quero entrar. Não pode. Esther me conhece, eu preciso falar com ela. O que está acontecendo por aqui? Eu queria falar com a Esther, falar. Ou será que ela está cobrando para falar também? Para falar, não. Era só pra trepar com ele! Ai, seus amigos! Com licença. Posso ajudar? O senhor quem é? Doutor Alcino Figueira, médico. Vem, vem. Senador? Senador? Infarto. Não aguentou o esforço. Como vamos explicar isso pra imprensa? Levo o homem pra morrer em outro lugar. O que você faz aqui? Deixa, Esther. O Amaral está certo. E o senhor vai conosco para testar o fato. Mas, seu Cardoso de Castro... Mas nada, meu senhor. Agora é vestir o defunto e tirá-lo daqui. E o senhor vai ajudar. É, não há mesmo jeito do homem acordar, doutor? Não, senhor Amaral. Ajuda, Amaral, ajuda! Você. E você vai junto com o médico, Amaral. É, eu, doutor. É, você sim. Vai chamar muita atenção se andou na companhia de um camarada como eu. E se me param por aí, doutor? Vem o senador morto, aí eu vou em cana na hora. Eu acho que o chefe de polícia é muito mais seguro, doutor. É, eu vou ter que resolver esse problema. Amaral, cuidado! É um grande prazer conhecê-lo. Doutor Oswaldo Cruz. A honra é toda minha, excelência. Café, doutor Cruz. Sim, obrigado. Eu não funciono sem café. Aliás, o país não funciona sem café. Com licença. É um cargo importante, doutor Oswaldo, esse para o qual está sendo designado. As suas referências foram as melhores possíveis. Mas o mais importante são suas ideias. O ministro Seabra me disse que pode vencer a febre amarela. Obrigado, excelência. Eu acho que devemos adotar a mesma estratégia que Cuba. Os americanos instituíram um programa de destruição sistemática contra o mosquito e acabaram com a febre amarela. E acho que devemos fazer isso aqui, excelência. Doutor, cuide da febre amarela. Por causa dela, essa cidade, vitrine do Brasil, é um desastre completo. Diversos navios estrangeiros se recusam a aportar no rio para levar nossos produtos, pois alegam que sempre morrem marinheiros por causa de doenças contraídas por aqui. Naturalmente, há um certo exagero nisso, mas não podemos nos arriscar a não conseguir exportar o nosso precioso café e receber imigrantes estrangeiros para trabalhar por aqui. Eu perdi uma filha, doutor Oswaldo. Tenho um acerto a fazer com essa maldita febre amarela. E preciso de sua ajuda. Pode contar comigo, senhor presidente. Procure o prefeito Pereira Passos. É homem de minha inteira confiança. Muito obrigado. Com licença. Já viram a última do Olavo Bilac? Cadê? Ah. Não há quem não estaque embasbacado diante de um mosquito tão assombroso. Ah.
devia morrer um pouquinho, Estherzinha. Deixa. E devia mesmo te matar. Vai ser por uma boa causa. Tater, um zereleiba nas oivistendic. Ertrug chonis de ofenungen finstendic vegen america oder fin Brasil. Mir arbeten un arbeten, mir genisch arois von dem Platz. Mein Masel, wo sie hob getroffen Gustav, in zusammen mit unsere Mädchen macht me. A leben die goi in dem Land, seinen oif gelten in der Fahr kennen mir oif halten unsere Religie und ungen mit unsere Tradixis. Dus get se mut, de wichtigkeit von Israel. Glebst dem dem, mein Libertater. Ich weiß as jo. De Bubakish fall jeden einer von dein Tochter, wo se hot dir lieb, Esther. Então, no que pode um engenheiro ajudar o grande cientista? O presidente me recomendou que eu visse o senhor com toda a atenção. Eu preciso que o exemplo comece de cima, Dr. Passos. Nós temos que impedir a procriação do mosquito nos canteiros de obras, que são lugares cheios de entulhos e propícios para o acúmulo de água parada. Acabar com os mosquitos do Rio de Janeiro? Se o senhor acha que esta é a solução para o problema, me diga o que posso fazer para ajudá-lo. E o Cruz? Parece que caiu nas graças do Rodrigues Alves. Ele e o Pereira Passos mandam na cidade. Um bota baixo. E o outro quer consertar essa bagunça. O fim da febre amarela seria realmente um alívio. E ninguém vai fazer nada com a gonorréia? E lá gonorréia é problema de governo? Mas se são todos os filhos da puta. Senhores, a missão que tem pela frente não é simples. Cabe a vós mudar as feições do nosso Rio de Janeiro. A capital deve servir de exemplo ao país. Acabou o tempo em que apenas cuidávamos dos doentes. Tratemos agora de eliminar as doenças. Eu devo lembrá-los novamente. Cada poça d'água é uma lixeira comigo. Cada inocente... Abra uma porta! É a Brigada Mata Mosquito. Meu marido não está. Que diferença faz? Estamos aqui a mando do governo. Só que ele não vai gostar disso, não. De ter homem entrando em casa enquanto ele não está. Nós vamos entrar, por bem ou por mal. Vamos lá, pessoal. Vamos limpar isso aqui tudo, hein? Deixa tem mais água ali nas garrafas. Aquela caneca ali, tirar água dela. Estherzinha, minha flor. O que, que você quer? Amor, Esther, um pouco de amor. Agora estou ocupada. Eu tenho um cliente. Ah, não minta pra mim, vai. Você não tem mais clientes. Só eu e o outro. Você é o outro. Ah, minha polaquinha, eu imploro. Vai, por favor, vai. Oh, meu Deus. Espera que eu vou abrir a porta, infeliz. Vida, minha paixão. Adeus. Meu coração transborda de amor por ti. Eu
Fica melhor assim. Colapso. Deixa de besteira, vai. Vamos brincar. Para com isso, que inferno! Nunca vi tanto medo de mulher. Só pensas nessa Clotilde. Chega! Toma. Ora, ora, senhor ilustríssimo Teixeira Mendes. Tibério, colocaste o Oswaldo na boca do povo. Chamar o homem de Oswaldo Cuba. Eu não fiz nada. Esse prestazinho, eu só coloquei no jornal. O homem vem falando acontecido em Havana. Tá gastando 5.000 contos pra matar mosquito. Ah, é? Então deixa eu pegar o que ele me deve. Sr. Cruz, por favor, uma pergunta? Agora não. Agora não. A vacina está tendo efeito, doutor. Tem informações que em Cuba a febre amarela voltou. Isto não é verdade, senhor. Eu tenho provas de que em Cuba a febre amarela não voltou. Oswaldo. Ignorantes! Você ouviu essa história da desinfecção do solo? O que mais essa gente vai inventar, Salles? Eu ouvi da boca do próprio Costa Ferraz. O homem armou um circo na faculdade de medicina. Um imbecil. Um imbecil. Mas influente. Talvez seja o caso de contemporizar. Ora, mas não tem fundamento científico nenhum, Salles. Nenhum. Limpar o solo para acabar com a febre amarela? Isso me parece uma ideia da época das cruzadas. Mas eu não vou me dobrar. Eu vou continuar combatendo mosquitos, Salles. Bem, Oswaldo, tudo que não dobra pode se quebrar. Tenho que ir. Suzana me espera. A senhora vai perder. Veja só o que dizem agora. Parece mentira, mas é verdade. Estamos em fevereiro, as cigarras arrebentam, o sol incendeia a cidade, mas não há febre amarela. E sabe quem diz isso? Aquele poetinha, Bilac. Vencemos, Dr. Cruz. Graças à sua coragem, conseguimos livrar o Rio de Janeiro da febre amarela. Mas foi apenas uma batalha, Excelência. Ainda temos outros desafios para enfrentar. Cada batalha a seu tempo, doutor. Como político, não posso deixar de comemorar uma vitória, e uma vitória histórica. Mas temos a peste, Excelência. E ela pode chegar a qualquer momento no Rio de Janeiro. Eu quero envolver toda a população numa guerra contra a peste. Precisamos exterminar todos os ratos. Doutor, com a sua fama, o senhor pode exterminar o que quiser, até os políticos. O senhor mesmo que pegou? Foi, sim, senhora. Eu também. Lá pros meus lados é o que mais tem. Tá grande, hein? E o dinheirinho extra, então? Uma beleza. Bendito Oswaldo Cruz. É. Quanto é que me oferece por essas? Sabe ler? O preço é único. Mas essas ratazanas são gordas. Cada uma vale por duas. Cada uma é 300. São 1.200 réis.
Eu tô achando que é o amigo que não tá sabendo fazer conta. Eu tenho aqui 5 ratos, 1.500 réis. O camundongo não conta. Ele não transmite peste. Como não? O rato é o rato, meu amigo. Vende se quiser. A senhora, por favor. Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Me dê, então, os 1.200 réis. Seu Teixeira, seu Teixeira, onde é que vai com tanta pressa? O que o senhor deseja? Eu preciso lhe falar, eu soube que o senhor está à procura do quadro. Quadro? Que quadro? Aquele belo quadro, seu Teixeira, da puta Nelly. Mas que infame. Como o senhor se atreve a usar essas palavras para referir-se a uma mulher tão pura? Lili pura? Não é a imagem de Lili que está no quadro, é a imagem da Divina Clotilde. A mulher do nosso grande mestre Augusto Conte. Mas o que o senhor sabe a respeito do meu quadro? Se não vem ao caso agora, seu Teixeira, quero lhe propor um negócio. Obrigado, eu não estou interessado. Ah, mas é um negócio da China. O que o senhor sabe do meu quadro? Uma fazendinha para criação, seu Teixeira. Eu já disse que não estou interessado. Veja bem, seu Teixeira, estou precisando de um dinheiro. E a pessoa que está com o seu quadro, ela pode se irritar, compreende? E o senhor pode acabar perdendo o seu quadro, seu Teixeira. Isto é chantagem. Não seja tão duro. É apenas um empréstimo. E assim o senhor pode recuperar o seu belo quadro. Isto é chantagem. Nada, seu Teixeira. Nada. Empréstimo. Faz tão feliz, senhor Cardoso. Ah, satisfação de saber que teremos uma cidade limpa. Bom saber isso. Temos pressa. Convença as pessoas a saírem rápido. Eu sei que o senhor sabe como. Eu sei. Faz questão de lembrar que eu andei a brincar na cama dela. Eu não nego. E recomendo aos que gostarem de boas carnes. Pensas o quê? Hã? Podes gritar, ninguém vai te ouvir. E se ouvirem, fingirão que não ouviram. Fizestes por merecer. Ah, e mais uma coisa. Aqui no Rio, não terás teto para o teu ofício.
Você não comeu nada, tá doente, é? Não vai me dizer que pegou a peste, hein? Nem pensar. Eu quero você e seus amiguinhos muito bem vivos, viu? Oswaldinho, dessa vez eu tiro a barriga da miséria. Vani! Preciso do quarto. Depois vamos dormir. Olha só, nosso Amaral, olha o gajo como tem ligado, tem Amaral, hein? Maravilha. Se não é o Amaral, agora frequenta o catete. Como todo fazendeiro. Invejosos. Apenas tenho um negócio com o governo, só isso. Tá. Ô, Portuga, essa eu pago. Senhores, com licença. Então, vendeu todo o resto? Tá faltando prata. Tá não. Foi metade pra cada um. Assim não vai dar pra continuar não, viu? Tem muita gente trabalhando pra mim. Onde eu carrego o dobro de bicho? Eu creio em alimentos bicho e você leva metade do meu dinheiro. Os lá são teus, mas tu pode vender tudo sozinho. Faço uma avaliação de hora em hora. Eu preciso ver como reagem ao ácido. Doutor Cruz, eu disse que o senhor estava ocupado. Doutor Cruz, Raimundo Carvalho, Ministério da Saúde. Desculpe interromper. O senhor já interrompeu? Fale. São os ratos. O que que tem? Nós estamos gastando mais do que podemos com eles. Como assim? Temos um orçamento bastante grande. Algo estranho está acontecendo. De uma hora para outra, a despesa aumentou muito. A diretoria já pagou quase 10 contos para um só homem. 10 contos? E todo dia ele aparece com mais ratos. Doutor Cruz, eu acho que o senhor não está a par. O que se diz por aí é que esse homem, um tal de Amaral, ele cria os ratos que nos vende. Como? Dizer que ele construiu um criador, uma fazenda para a reprodução desses animais. E o senhor precisa vir até a mim para tomar uma decisão. Isso não é uma questão de saúde pública. Por favor, procure o chefe da polícia, o senhor Cardoso de Castro, que ele tomará as medidas necessárias. Atende por Amaral. Amaral. Pode deixar, diga ao Dr. Cruz que ele ficará muito satisfeito. A ação da polícia será exemplar. Ah, muito obrigado, Dr. Cardoso. Amaral. Fazendo aí? Deixa meus bichos em paz. Calma, amigo, calma, peraí. Eu conheço o Dr. Cardoso de Castro, eu posso conversar com ele, calma. E ele também quer falar com você. Oi, doutor. O que eu tô fazendo aqui de novo, hein? Bem-vindo, Amaral. Bem-vindo. Vani, abre a porta! Vani, acorda!
Abre essa porta e eu preciso do quarto, Vani. Vani! O que está acontecendo? Que baderna é essa? Desculpe, seu Samuel, minha amiga não responde. Ei, polaca, abra a porta. Tem certeza que está aí? Claro, se tinha febre. Vamos tirar isso a limpo. Maladi, Maladi. Sumam, sumam daqui com essa peste. Senhores, a varíola é uma doença terrível que mata de maneira cruel e dolorosa. Só esse ano, nesse hospital, foram mais de 1.500 internações e quase 200 óbitos. Eu quero ver Vani mais uma vez. É impossível. Ela está morta. É perigoso entrar, é uma doença muito contagiosa. Ah, meu Deus, você viu os pacientes, eles são horríveis. Não sei o que é pior, as feridas ou a cara de vaca. Parem de falar besteira. Alguém já viu alguma pessoa virar vaca por causa da vacina? A coisa é feita com pus de vaca doente. Teve aquela inglesa que quase foi parar na fogueira porque disseram que ela era uma bruxa. Na verdade, ela só tinha tomado a vacina. Tudo asneira. E olha, não adianta discutir, hein? Nós vamos ter que tomar a vacina. Por favor, Moacir. Bem, senhor presidente, senador, ministro, a doença está se espalhando muito rápido. As mortes vão aumentar cada vez mais. Morrem muito mais na cova da República? Doutor Cruz, vamos ao que interessa. Muito bem, senhores. A senhorita não é enfermeira? O que está fazendo aqui? Eu quero ser voluntária. Minha amiga morreu dessa doença. Eu tenho medo de ficar doente também. Muito bem. Viram, senhores, não há o que temer. A moça aqui foi até voluntária, pois é testemunha do que essa doença é capaz. Precisamos vacinar as pessoas urgentemente. Doutor, a obrigatoriedade da vacina já é lei. Uma lei inútil, sem a regulamentação. O governo já teve dificuldade em aprovar a lei. Cabe ao senhor e a seus colegas a missão cívica de regulamentá-la. Minha missão cívica é defender todo o povo do interesse de uns poucos. Senador, por favor, me ajude a defender o povo das doenças. O assunto será estudado com a atenção que merece. Mas já lhe antecipo que temos divergências em vários pontos. Esse governo tem uma tradição de violência contra o povo. Senador, isso não é uma questão de política. Estamos falando de salvar vidas. Estamos falando de melhores condições para a população. O doutor cuida da saúde que da política cuidamos nós. Fomos eleitos para isso. Passar bem. O doutor Oswaldo não descansa, hein? Primeiro foram os mosquitos, depois os ratos.
Agora o que é que vai fazer? Vai distribuir microscópios na sua tela para ver se encontra o tal micróbio da varíola? Que nada. Ele vai caçar as pessoas e de lanceta na mão. Ah, lanceta? Sei, parece que o Dr. Cruz é mesmo tarado. O fato é que o nosso presidente, o moço do café, encarregou o Dr. Cruz de fazer um regulamento. Ninguém vai escapar da tal vacina. É, vamos ter que arriar as calças. Como se isso fosse um problema para o nobre amigo. As polaquinhas da Lapa que eu digo. Ah, ah, aquelas polaquinhas. Orote, por favor. Ora, ora, se não é polaquinha que subiu na vida. O que quer aqui? Eu estou precisando de um lugar para ficar. Não precisa me pagar nada. Eu trabalho para um lugar para morar e comer. É, sua proposta não é nada ruim. Mas nem pensar. Seu amigo Cardoso ficaria sabendo e viria aqui criar problemas para mim. Ele deu ordens claras para ninguém te dar trabalho. Eu não posso fazer nada. Vocês estão aqui e eu preciso falar com vocês. Por onde você tem andado? Que cara é essa, Esther? Não parece nada bem. Eu não estou mesmo. Eu não consigo trabalhar de jeito nenhum. Eu tentei falar com o Roth, mas ele disse que tem ordens daquele porco do Cardoso para não me deixar trabalhar. Eu estou procurando o Amaral. Você tem visto ele por aqui, Lili? O Amaral? Eu soube que está bem de vida. Ouvi dizer que está criando ratos e vendendo para o governo. Parece que ficou rico. Faz tempo que nem mais aparece por aqui. E você sabe onde eu posso encontrar ele? Ouvi falar numa tal venda no Morro da Saúde, de um certo português. Parece que ele usava como escritório. Tenta lá, minha amiga. Boa sorte. Sorte. Eu ando mesmo precisando. Não, isso é impossível. Oswaldo. Oswaldo, espera. O que é, Sérgio? Isso que é? A mulher morreu. Isso é um fato. Muito bem, Sérgio. Que idade tinha essa mulher? Eu não sei. Eu só sei que o que o legista assegura é que ela morreu depois de tomar tua vacina. O legista? Muito bem. Eu vou saber se esse legista sabe cuidar de cadáveres. Curiosa sua técnica de autópsia, doutor. Eu não sabia que era possível descobrir a causa mortis sem abrir o cadáver. O senhor é mágico, doutor. Como foi que adivinhou que o motivo foi a vacina? Eu não tenho esses seus dons, doutor. Minha medicina é primitiva. Eu preciso ver para diagnosticar. Aqui, doutor. Aqui. Olha aqui. Não há registro médico em parte alguma que diga que a vacina cause ulcerações na parede do estômago. E este fígado, doutor? Este fígado ainda prestava para alguma coisa?
Talvez a vacina tenha precipitado. Talvez! Eu não me recordo de ter lido a palavra talvez no seu relatório. Morreu de bêbada, essa infeliz. Doutor, o seu relatório... O senhor escreve outro? Ou eu mesmo faço? O senhor conhece o Amaral? É. O gajo é famoso por aqui. Mas receio que a menina não vai encontrá-lo. Ele está a passar uma temporada na cana. Como assim? Está a ver o Sol Quadrado, está preso. Na cadeia, no xadrez, percebes? Descobriram a tal fazenda de ratos e levaram o Amaral preso. Por ordem direta do delegado Cardoso Castro. Por que a menina ficou tão triste? Era uma das namoradas dele. Não. Mas ele era a minha última esperança. Eu não consigo trabalhar. Estou sem lugar para morar. A menina, por acaso, não é uma das polaquinhas ali da Lapa? É. Eu sou polaca. E trabalhei na Lapa. A menina está no seu dia de sorte. Eu tenho um quartinho lá no fundo. Podes usar. Se quiseres, podes trabalhar cá no balcão e se arrumares algum freguês, podes levar-o ao quartinho. E eu posso dormir ali também? É, claro que pode. Entregas-me o dinheiro, eu desconto a tua comida, o aluguel e o que sobrar. Se sobrar, dou-te tudo no final do mês. Está bem assim? Libertater. Letzte Zeiten alles ist geworden, bis so schwer du bei uns. Vor dem ich hab nicht gekannt schreiben. Wir haben sich gezogen in einander dir. Es ist nicht, was wir haben gewollt. Aber es ist ein Unheil. Wir können arbeiten und umgehen unsere Leben. Aí está, senhores. O regulamento da diretoria da saúde. Se sem a vacina não podem trabalhar, casar, matricular os filhos na escola, viajar, mais fácil seria se os acorrentássemos de uma vez. Mais fácil ainda seria, senhor, se a lei previsse tudo isso. Mas coube a mim fazê-lo. Não vejo problema nenhum no regulamento. Mas, senhor presidente, o resto da cidade vê. É verdade. O presidente não deve subestimar as reações do povo. O Dr. Cruz prevê até multas. Ou promovemos uma vacinação em massa, ou a varíola tomará o nosso país. Bem, o Congresso tem até domingo para firmar uma posição. Companheiros, eu proponho que organizemos uma grande manifestação. Formaremos uma massa humana como nunca se viu antes nessa cidade. Provavelmente o governo irá comprar a briga conosco. Mas isso não tem importância. Uma cabeça quebrada aqui, outra ali, não faz mal. Traz o apoio da imprensa para o nosso lado. Claro que vamos nos deter às reivindicações mais óbvias. Melhor moradia, melhor transporte, melhores salários. Além, é claro, do fim da vacinação obrigatória, que foi o que motivou tudo. Todos de acordo? Posso falar com o senhor um momentinho? Eu estou atrasado, José. Qual é o problema? É meu menino, doutor. Ele foi vacinado. É perigoso mesmo? Não, veja bem. No fundo, nós não somos contra a vacinação.
Daqui a alguns anos, muita gente vai ser vacinada. Os senhores estão fazendo uma campanha contra a vacinação? Mas por razões políticas, José. Nós temos que lutar contra a vacinação, porque a partir da revolta do povo, nós mudaremos a sociedade. Tá certo que alguém pode não tomar a vacina e pegar a doença, mas em outra ordem social, nós evitaremos que milhões de pessoas morram de fome. É uma contabilidade social, entendeu? O senhor está dizendo? Até amanhã, José. Até amanhã, doutor. Até amanhã. Até amanhã. Até amanhã. Nós, da Liga contra a Vacina Obrigatória, temos uma visão muito clara disso. Imaginem, ao voltar do trabalho, o chefe da família proletária fica sem poder afirmar que a honra de sua família esteja ilesa. Isso por haver em sua casa penetrado um desconhecido, amparado por uma lei que autoriza a violação do lar e a brutalização dos corpos de suas habitantes. E contra isso, senhores, impõe-se a legítima defesa. E esta se faz de armas na mão. Precisamos nos unir. Todos contra esta maldita vacina. Assinem, assinem as listas. Cada um de nós tem o dever de resistir para a garantia do lar e a tranquilidade de sua família. Essa é a vacina que o governo quer nos aplicar. Abaixo a vacina! Contra a polícia! Tô vindo lá do centro. A coisa tá pegando fogo. O povo botou a polícia pra correr. Os homens estão cercando e prendendo gente ali na frente. Vamos lá ajudar o pessoal. O general já está lhe esperando. Doutor Vicente? General, crescem as manifestações e a polícia mete os pés pelas mãos. Parece que há mortos. E há jeito melhor de convencer os vivos a acordarem? General, agora tenho certeza. A agitação cresce e o povo vai ficar do nosso lado. Ficam é contra a vacina. E, pelo visto, o senhor concorda. Que a vacina é importante, não há como negar. Mas, em pouco tempo, vamos nos lembrar da varíola como um mal necessário para a política. General, tenha certeza. Esse Oswaldo Cruz conseguiu unir contra o governo as mais diferentes correntes. Com o povo e as tropas nas ruas, vamos acabar de vez com as oligarquias e derrubamos o governo. Para o senhor é pagar para ver? E por que não? Se for para derrubar esse governo entreguista, nós vamos nos ajudar. Fora, polícia! Estamos aqui reunidos para mudar a história desse país. Sairemos daqui para acabar com esse governo ilegítimo e traidor da pátria. Os que aqui estão têm claro com quem que podem contar. O meu grupo vai para o realengo. E encaram de frente o velho Hermes.
O velho Harris é melhor que muito general novato. Fomos da mesma turma. Vou contigo. Lá serei mais útil. E o senhor, general? Fico na escola da Praia Vermelha. Conheço os cadetes. E sei que eles marcharão contra o palácio. Então estamos prontos? O pessoal do centro não vai nos decepcionar? Se não resolverem se intocar como coelhos. Disso cuido eu. Os operários marcharão a seu lado. Deixa eu ver se a bala ainda está aí. Olha só o que eu tirei dos homens. Eu só vim tomar uma cachaça para animar. Tu vai ficar aí parado. Ô, irmão, vê se deixa essa porta aberta. Calma. Oswaldo, pra que tudo isso? Emília. Eu sabia que essa história de governo não ia dar certo. Por favor, Emília. Por favor, Oswaldo. Por favor. Seu nome virou palavrão nessa cidade. Eu ando com medo pelas ruas e agora é isso. Ameaça a nossa casa. Eu achei que no governo podia mudar as coisas. Mas não. Eles não querem. E o governo parece que não entende o que eu digo. Oswaldo. Salles. Arrasta essa turba daqui. Com licença. Assim que eu soube o que estava acontecendo, eu passei na delegacia e trouxe o chefe de polícia. Eu espero que as outras portas de sua casa estejam trancadas, Dr. Cruz. Estão. É, a sua vacina nos encheu de trabalho, Dr. Cruz. Não era minha intenção? Sei. Desculpe. O senhor compreende, não é? Sim. Eu compreendo. De qualquer modo, as coisas agora devem voltar ao normal. Voltar ao normal por quê? O que aconteceu? O senhor não sabe, Oswaldo. O seu regulamento foi rejeitado. Preferiram o substitutivo. Esforços. Desculpe. De qualquer forma, o presidente da República ordenou que sua casa fosse guardada. Já sabe, por via das dúvidas. O que aconteceu, Oswaldo? Recusaram o regulamento, Emília. Mas como? Depois de tudo que você fez e lutou? Eu não posso acreditar. Eu fui um tolo em acreditar nessa gente. Ficam um brigando com os outros, um se achando mais republicano do que os outros. E o povo que morra de varíola. E ainda ficam jogando pedras na minha casa. Eles deviam jogar pedras no Congresso. Calma, Oswaldo. Calma. Salles, por favor. Leve a Emília e as crianças para casa do meu sogro. Lá eles estarão em segurança. E você? Eu preciso ficar só, Emília. Mas é perigoso, Oswaldo. Eu preciso ficar sozinho. Vá com Salles e as crianças. Acho melhor eu ficar com você. Eu agradeço, amigo. Mas eu preciso ficar só. E quanto ao guarda... Se for ficar aqui, fique lá fora, por favor. Vamos lá, gente! Vai, vai, vai! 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 Vai, vai, v
bom. Vamos lá pra cá. Bora. A gente tem munição, mano? Tem, tem uns pares de caixa lá no pessoal, pessoal, vamos colocar esse poste ali, ó. Senhor presidente, o exército já não é um só. Sabemos que alguns generais estão arregimentando os descontentes da tropa. E o senhor já tomou as devidas providências? Por enquanto, os que estão contra nós ainda são poucos e podem ser contidos. Mas caso venham a se juntar com o povo, aí estamos cercados. O povo dança conforme a música desses golpistas. O que me preocupa são seus colegas de farda de mãos dadas com a oposição. Senhor presidente, a ralé está toda ensandecida. No Morro da Saúde eles fizeram uma barricada intransponível. Eles têm até um canhão de grosso calibre. O mais aconselhável é que o senhor deixe o Catete. Eu quero dizer, provisoriamente. Colocamos um navio na Bahia e levamos o senhor para lá. Os senhores estão propondo que o presidente deixe a sede do governo em pleno dia da República? Jamais! As tropas de Minas e de São Paulo estão chegando. Senhores, a ordem será restabelecida. Senhor presidente, por favor. Doutor Cruz. Preciso lhe falar. Fale, a hora não é para formalismos. Eu quero colocar o meu cargo à disposição. Infelizmente, é o meu cargo que está em jogo. A turba se revolta contra o governo e não contra a sua vacina. Senhor presidente, por favor. Eu não estou pensando só em mim. Esse povo não entende. É a varíola, senhor presidente, é a varíola. Eu posso ter me excedido no meu regulamento. Doutor, seus propósitos estão fora de questão. Seu regulamento é letra morta. Vá para casa, doutor. Os médicos agora são eles. Doutor, não viu os sujeitos? Tira isso daqui. Tira. General Travassos. Alto. Fique à vontade. Fale, homem. É que... O que foi? Deu tudo errado lá no Realengo. O general Hermes botou todo mundo pra correr e disse que nenhum subordinado dele ia marchar contra o governo. Já entendi. E agora bico calado. Porque uma porcaria dessas pode abalar o moral dos meninos. Basta ver o deputado Varela aqui. Pode ir, soldado. Avante! Marchamos para o palácio para lavarmos a alma desse país. E amanhã nós vamos comemorar a República de Floriano.
não a dos plantadores de café. Escolha o que querem. Vão obedecer os sanguessugas do governo? General Travasso, ponha um fim nessa bandalheira! Doutor Vicente Souza. Eu mesmo. O senhor está preso. Amaral, eu vou lhe dar uma chance de sair dessa cela. Leve o nosso amigo aqui até aquele povo do Morro da Saúde. Se você conseguir chegar lá com o doutor, não precisa mais voltar. Se é só isso, pode considerar feito. Tem outra coisa. Se encontrar aquela polaquinha por aí, mande ela falar comigo. Vai, Amaral, antes que eu mude de ideia. Vai! Aqui, ó. 6 balas. Hã? Pra pegar 6 polícia. Quem são vocês? Nós somos do centro das classes operárias. O que é que vocês querem aqui? A gente veio pra lutar. E esse é o seu batalhão? Não, os outros ficaram lá na barricada. Eu sou o Mariano, tecelão lá da Corcovado. Esse é o Zé da Estiva e esse é o Galvão da Fé. A situação não tá fácil, não. Qualquer ajuda é muito bem-vinda. Vamos voltar pra barricada. Para! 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 Para como eles correm! Se correram de medo! Veio aqui pra conversar. Conversar o quê? A resistência de vocês é corajosa, mas o governo está ameaçando com um massacre. A gente não tem medo de ninguém. Vamos devagar. Esse canhãozinho de vocês não vai levar nada. O presidente mandou vir um navio pra... Cala a boca, deixa comigo. O encoraçado ancorou na Bahia. Vai bombardear Porto Arthur. Se pararmos agora, poderemos negociar. Ah, perigo! É. Diz pra esses desgraçados do governo que a gente tá bem aqui, esperando. Isso não vai levar a nada. Doutor Vicente, eu acho melhor o senhor ir. Eu converso com eles. Eu fico. Vai, pode ir. Fica. Porra, polícia! Abaixa a vacina! Vai ficar aí sentado. Ainda tem muita gente pra cuidar. Eu vim aqui cuidar de você, Esther. Deixa eu te conversar. O assunto nem é meu. O que que você tá falando? Pra tua única chance, Esther. E não sou eu, é o teu polícia. Ele tá com medo por ti. Sabe que o exército vai colocar os navios aí na Bahia pra bombardear a Saúde. Vem bomba, Esther. Vou matar todo mundo. E você fala assim. Parece que custa. Não é nada disso, Esther. Apesar de tudo que você passou, às vezes eu acho que você não entendeu. A gente aqui no Brasil tem que gostar daquilo que dá certo. É o encoraçado da Maria de um lado e esse bando de perrapado do outro. Você vai ter que escolher, Esther. Português, cadê as balas? Eu já consegui a munição.
Só que saiu mais caro que eu estava a pensar. Manuel, tu não presta. Doutor Cruz. Pra que ele veio aqui? Ele estava me perguntando um monte de coisa. O que será que esse aí quer agora, hein? Mas é o doutor. Não tô doente. Deixa comigo. Doutor Oswaldo Cruz. Desculpe. A senhorita me conhece. Deixa pra lá. Eu vou embora. Se tem pra onde ir, faz bem. O que é que o senhor quer aqui? Eu só queria ver com os meus olhos. Eu queria entender. Ué, quem manda que devia entender como as coisas acontecem? Eu não mando em nada. É branco, é rico e é do governo. É claro que manda. Eu cuido de saúde. E saúde não é política. Tudo é uma questão de quem pode mais. Vocês é que pode mais. O que eu fiz? Foi pra ricos, foi pra pobres. Foi pra brancos, foi pra negros. Como é que pode o doutor achar que muda as coisas assim? Com uma merda de uma vacina? O que muda é que com uma vacina se vive. Sem a vacina se morre. A gente morre de qualquer jeito, doutor. Como morre de qualquer jeito? Cuidar das pessoas significa não deixar as pessoas morrerem como animais. Será que é difícil entender isso? É por isso que esse país está assim. O país é seu, doutor. Prata! Prata! A coisa está apertando, Prata. Estão precisando da gente. Vamos, vamos. Vocês têm certeza do que estão fazendo? E quem é que sabe, doutor? Quem é que sabe? Oswaldo Cruz importa Arthur. Essa é uma bela manchete. Quem foi que viu o homem? Jorge, do Jornal do Comércio. Garante que era ele. Silvio, vê lá. O homem passa a vida pensando em vacina. O homem é pesquisador. Vê lá se diria se era aquele barril de pólvora. É, mas a mais o Jorge vive bêbado. Isso é verdade. Está sempre tomando alguma. Porque, aliás, meus caros amigos, não é uma má ideia. Saúde! Saúde! A baderna acabou. A cidade está pacificada. Finalmente podemos governar em paz. Quero todos aqueles baderneiros presos. Senhor presidente, eu farei uma limpeza naquele morro. Pessoalmente. Excelência, talvez não fosse o caso de darmos um tratamento adequado? Senhor ministro, o governo sempre faz o que deve ser feito. Nesse caso, as punições serão exemplares. Senhor presidente, com licença. Agora, seu...
Libertater, Heind bin ich zufrieden. Die Geschäfte gehen sehr gut. Ich habe Schein geredet mit Gustav. Und ich meine es bald, weil ich keinen schicken wird, Geld zu kommen kann in Brasil. Es ist allein, genießen. Vem comigo. Por quê? Porque eu quero. Thank you.
Quando a gente está no processo de montagem do filme, acontece uma coisa muito chata, muito triste às vezes, que é a gente ter que sacrificar diversas cenas ou sequências que a gente filmou, mas que na montagem elas acabam não cabendo por diversas razões. Muitas vezes são cenas bonitas, são cenas que a gente fez com muito esforço, muito trabalho, mas acabam sendo eliminadas. Então, vocês vão poder assistir algumas cenas que a gente tirou do filme Sonhos Tropicais. Eu só queria lembrar que essas cenas são cenas em estado bruto, ou seja, elas não receberam tratamento de som, de música, nem de edição. A gente literalmente pegou o material bruto e colocou aí para vocês poderem assistir algumas dessas cenas e recuperar o trabalho de alguns dos atores, de algum da equipe técnica, enfim. É uma chance de poder ver algumas dessas cenas que foram filmadas e não estão na versão final. Quieto aí, vagabundo! Vai! Parado! Parado! Quieto! Fica aí! Doutor Oswaldo, com licença? Não, hoje não. Eu pedi licença para poder... Precisar ajuda, doutor. A senhorita me desculpe, mas eu não posso mais atender hoje. Eu estou de viagem marcada para Santos. Oswaldo, esse é o senhor Correia, enviado do barão de Pedro Afonso. O barão disse que o senhor estava doente? Como o senhor mesmo pode ver? Bem, eu trago uma mensagem do barão. Em primeiro lugar, ele estima pelo seu pronto restabelecimento. Só depende dele. Como? Ele que mande tudo o que precisamos. Para que eu possa começar o meu trabalho em Manguinhos. O barão não é um homem rico. Precisaria de mais apoios. É preciso ter calma. Eu tenho calma, senhor. A peste é que não tem calma. Ela já chegou em Santos. Se não desenvolvermos uma vacina rapidamente, os hospitais vão ficar abarrotados. Os hospitais estão sempre abarrotados. Mas não de cadáveres. Doutor Oswaldo, o senhor está tomando como seu um problema que só um homem não pode resolver. É justamente ao contrário, senhor. Como sei que não posso fazer tudo sozinho, eu preciso da ajuda do barão. Doutor Oswaldo, precisamos pôr as ideias no lugar. As minhas ideias estão no lugar, senhor Correia. O senhor diga ao barão que eu vou continuar doente enquanto ele não se resolver. Passar bem. Dois, tomara dois. Calma! Vai, vai, volta. O Rio de Janeiro tem de volta o grande doutor Oswaldo Gonçalves Cruz. Salles Guerra, tenho muito a te contar. Emília,
Como é que foi de viagem? Ah, eu contava os dias no navio. Até agora, parece que o chão continua balançando. O importante é que vocês chegaram. E com uma nova princesa. Vamos? Um pouco. Isso. Agora segura aí. Obrigado, Prata. Depois eu passo no Romão pra gente tomar uma cachaça. O Making Off é uma espécie de documentário sobre a filmagem. Então, nós produzimos esse Making Off durante as filmagens dos Sonhos Tropicais, que acompanhou praticamente todos os dias. A gente então fez uma seleção de algumas imagens, de alguns dias, de algumas cenas que a gente filmou e que mostra um pouco esse retrato do atrás das câmeras, do lado das câmeras e na frente das câmeras. É uma maneira de poder mostrar como é que foi o trabalho da equipe de fotografia, da equipe de direção de arte, de continuidade, de som, de efeitos especiais, os atores, enfim. Uma maneira de vocês poderem ver como é que foi feito esse filme que vocês ou já viram ou vão assistir daqui a pouco. Espero que vocês gostem e queria lembrar que o Making Off é produzido em digital, que faz com que as imagens não sejam tão boas quanto as imagens do filme, mas eu acho que serve para dar esse painel, um pouco desse olhar diferente de como foi produzir o filme. Quando quiser. Câmera. Ação. Oi, doutor. O que eu tô fazendo aqui de novo, hein? Bem-vindo, Amaral. Bem-vindo. Corta. Mira. Vocês estão tentando fazer a sujeira. Você está tentando manipular a sujeira? Amaral. Fala, continuidade. Continuidade da sujeira. Aqui na barriga, um arranhão de ratos aqui na altura do peito. Aqui também. Os ombros, a polícia jogou ele de lado esquerdo. Ele caiu, bateu com essa parte aqui direita. Deram uma pimba na frente, ele caiu de costas e tá feita. Pronto. Obrigada, Amaral. Fica bom quando você... Vira. Mas por que vocês não podem não lavar a blusa? Seja impiedoso. Ok. Pare aí. Aqui, ó, vamos só baixar um pouquinho essa... Traz uma cabeça de efeito, uma vareta e uma garra universal. Nossa. Eu vou pôr uma leia rapidinho, põe só um carrinho ali, põe uma cabeça de efeito, que as agarras só... Tá vendo, ó? E só esses carinhas aqui, deixa eu aproximar essa peça. For all the heavens fell. Onde foi que te metesse? No paraíso, doutor. Obrigado, câmera. Ação. É, do Amaral, onde foi que te meteste? No paraíso, doutor. Parece mais um purgatório. Câmera. Ação. Credo, Amaral. Onde foi que te meteste? No paraíso, doutor. Parece mais um purgatório.
Pra dar umas capas na Maria. Pequenininha essa, cara. Essa capa da Maria. Quer que eu tire a tampa? Não, bonitão. Amanhã a gente tem cena. Não, não vai mijar em mim, não, hein, bicho? Ah, que coisa terrível. Aqui, ó. Ele pode fazer xixi na minha rua. Isso. A coisa é a seguinte. Fala, né? Todo dia, daqui pra frente, se você puder, nós vamos separar em jaulas numeradas. Tá. Que você vê o mais dócil. Vai andar com ele o dia inteiro. Uhum. Vai passear com ele, vai levar pro hotel, vai voltar, vai brincar com um. E o que você achar mais dócil, você começa a dar um tratamento especial. Ele tem que sentir teu cheiro e tudo mais, tá certo? Tá legal. Eles vão crescer. Ele vai urinar e cagar em você. Provavelmente. Mas é porcaria, não é nada demais. Aliás, é bom até tirar pra não sujar essa roupa, né? Mas não, você tá limpo demais também. Tem que puxar pelo rabo, não adianta, tem que puxar. Sem dó. Vamos? Ah. Por que que ele tem que ficar criando um ratinho? Quem? O Amaral? É. Porque ele ganha dinheiro com isso. Ele muito vende ao governo a 300 reais cada rato. Ele fica rico, rico, rico. E começa a levantar suspeitas sobre a atividade dele. Como era uma época de vacina, e o governo montou um esquema de compra de rato. E o Amaral, que não é burro, montou um esquema de produção industrial de ratos. E por isso que ele fica rico até que a polícia descobre e leva ele, vai puxar uma cana braba, vai apanhar, vai apanhar, vai apanhar. O filme inteiro o seu Amaral apanha. Tá inventando, hein? Você quer derrubar o ator aqui. O filme inteiro apanha, apanha e apanha. Olha o Prata Preta chegando. Bom dia. Tá bem. Agora deixa eu fazer uma pergunta, eles ficando separados, eles vão ficar mais... Dóceis. Vão ficar mais dóceis. Ah, é? Pensei que era o contrário, não. Vão ficar mais... Mais dóceis, porque ele entra numa... Ah, então quando ele tiver o carinho de alguém assim... Tá... André? Que é esse fininho? Mais baixo possível, tá bom? Vassoura! Pessoal! Aí, tem. Como é que estou? Tá. Renata! Que tá na mesma linha da pedrinha. Que vai ficar mais, pelo menos fica mais pra espalhar alto, aqui o melhor. A janelinha tá aparecendo. Não precisa. Eu vejo uma bordinha dela. Você vai enxergar melhor porque tá no alto. Vamos ensaiar, ok? Vamos lá, atenção, ação! Ação! Não, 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 não,
sabe que esse jeito. Vai, esses panos aqui, ele tá preso com saco de areia, não vai levantar se bater um vento no meio do plano. O outro plano ficou bom, tá a mesma coisa. Combinado? A gente faz o foco aqui de costas. Vira diferente agora. Como se não tivesse sabendo que está sendo filmado. É. Não, não, cena. Aí explode. É. O que está acontecendo? Não pode se mover tão tá? Pode no máximo virar a cabeça. Isso. Tá? Pulo A 47. Câmera. Pode. Senhores! A missão que tem pela frente não é pequena. Cabe a vós mudar as feições do nosso Rio de Janeiro. A capital deve servir de exemplo ao país. Acabou o tempo em que apenas cuidávamos dos doentes. Tratemos agora de eliminar as doenças. Mas são todas grossas. Vai pegar na mão, né? Fica assim, você deve dar uma falseada. Vai se olhando a fila assim, não? Vai conversar com ela, tá? Tá bom? Não mesmo, pegou? Precisa fogo, né? Salve! Não é bendito. Bendito Oswaldo Cruz. Bendito Oswaldo Cruz. Tá. Ora, ora, senhor ilustre Teixeira Mendes. Aperta. Como é que a gente... Tem que fechar um pouco, pra gente precisa falsear. Ah, tá, peraí. Vê a posição que você quer que a gente ajeita a câmera. Vai pra lá, puxa essa cadeira aqui. É Marcelão? Cadê Marcelo? Opa, momento. Puxa essa cadeira aqui, Arnaldo. Tá. Puxa esse posto. Pode, direto. As coisas vão tentar. Pode. Então, só pode ser que Geraldo? Com ele de frente pra câmera. Olá, Natanael. Fui. Quer essa aqui? Chama o Daniel. Pode baixar um pouco mais. Obrigado por esse momento. Que tinham traído os ideais, que tinham nos levado para a República. E, portanto, eles se sentiam até na obrigação de resgatar esses ideais. O Léo Sodré também, era um homem bastante realista, mas um homem muito explosivo, muito visceral. Mas também não era um golpista no sentido baixo da palavra. Né? Também acho que é importante você ter essa compreensão de personagem. Assim, é menos essa coisa de idealismo puro dos militares, né? Tem uma coisa visceral, uma coisa de um homem muito assim, de ódios muito fortes. Né? O Sodré tinha essa coisa. O ódio muito forte contra esse governo. Como defensor. Mas, no Teixeira Mendes, já é aquele positivismo distorcido da religião. De boas intenções, o inferno está cheio.
O Avancini não paga. Senhor? É?